Olá pessoal, sejam todos bem-vindos para mais um vídeo tutorial aqui do canal Silveira CX e hoje mais uma vez iremos falar sobre Mercado Pago, né? Na realidade iremos falar sobre o Mercado Crédito. Bom pessoal, como eu falei aí algum tempo atrás, né? A minha esposa abriu a conta dela e em torno de 3 meses ela conseguiu a função crédito no cartão, né? Bom galera, e após 4 meses aí, né? Ela conseguiu agora a função Mercado Crédito de forma automática, né, pessoal? Quando ela foi entrar lá no app, estava disponível para ela o valor do Mercado Crédito, tá? Ela nem foi notificada aí no aplicativo e muito menos por e-mail, galera. E hoje eu vou te mostrar aqui, né, que realmente o Mercado Pago tá aprovando mesmo muita gente sem notificar, ok? Anteriormente mostrei aqui um vídeo no canal, né, a respeito de um aumento de limite também que tive, né, de forma automática. Inclusive vou deixar aqui no card para você conferir como foi esse procedimento. E sem mais enrolação, vem pro vídeo. Bom, galera, como falei, né, ela conseguiu agora após 4 meses de conta aberta a função Mercado Crédito, tá? Lembrando, pessoal, que ela não foi notificada pelo aplicativo e também não foi notificada através do seu e-mail. Ela simplesmente entrou aí, né, para conferir o aplicativo e abriu a função Mercado Crédito, já estava disponível, né? E agora eu vou te mostrar qual foi o valor que ela conseguiu inicial, tá bom, galera? Só lembrando que em 3 meses de abertura de conta e fazendo movimentações na função débito do cartão e transferência, ela conseguiu a função do cartão de crédito, ok, pessoal? Então é o que eu falo, né? O segredo é você fazer movimentações, tá? É mostrar relacionamentos com a instituição, que vai dar tudo certo, ok? E agora eu vou vir aqui no aplicativo. Vou escolher aqui a opção, ó, empréstimo, tá, galera? Que é aqui que fica o valor disponível do seu Mercado Crédito. Vou estar dando um toque aqui, ó. Bom, galera, e aqui como vocês podem perceber, né? Ela tem disponível limite disponível R$ 300, né? Ela ainda não utilizou, né, porque chegou esses dias aqui essa função. E como eu falei, pessoal, ela não foi notificada aí desse limite de crédito, ok? E aí eu quero saber de vocês, né, se também vocês tiveram Mercado Crédito aí liberado, né, após essa saga, essa grande espera aí, tanto na lista do cartão de crédito quanto também no Mercado Crédito, ok? Comentem aqui abaixo. E aqui abaixo, galera, tem uma coisa interessante, ó. Tem a opção aumentar meu limite, né? Provavelmente aí é uma análise que é feita para ver se o cliente possa conseguir mais limite, ok? Vou estar clicando aqui para ver. Aumente seu limite. Precisamos de alguns de seus dados para processar a solicitação. Note que você pode solicitar aumento de limite apenas uma vez, né? Então foi a mesma coisa que aconteceu comigo, né, pessoal? Fui solicitar um aumento de limite aí, né? E apareceu essa seguinte mensagem, né? Dizendo que eu poderia pedir a solicitação do aumento apenas uma vez, né? E é, no caso, a mesma coisa que está acontecendo aqui com ela. Nesse caso, você vai vir em começar, né? Se você tiver essa opção disponível. E aqui você vai preencher todos os dados, né? O nível de escolaridade, tipo de ocupação, se está trabalhando há algum tempo, né? E o valor que você ganha aí mensal, ok? Em seguida, você vai autorizar o uso dos dados e vir em confirmar. Bom, pessoal, e após confirmar, vai aparecer a seguinte mensagem: Gabriela Andrea, aumentamos o seu limite do Mercado Crédito. Agora você pode ver seu novo limite na seção Mercado Crédito. Olha aí, galera, que interessante, né? Como vocês viram aí, ela conseguiu um limite de R$ 300 no Mercado Crédito. E em seguida, pessoal, né, já tinha disponível a opção para ela pedir um aumento de limite do Mercado Crédito, né? E como vocês viram aí, a gente pediu, né, esse aumento de limite e conseguimos aí sucesso na solicitação, né? E agora a gente vai conferir qual foi o valor que ela teve de aumento de limite aqui no Mercado Crédito, ok? E aí você vai vir aqui, ó, e para o Mercado Crédito, ok?
Bom, galera, aumentou aqui, como vocês podem ver, mais R$100, né? Não é grandes coisas, mas para quem está aí em torno de 4 meses, né, com a conta aberta, com o cartão de crédito e agora com o Mercado Crédito, já é grandes coisas, né? Então, resumindo aqui, pessoal, ela conseguiu esses R$300 e quando ela foi ver aqui, tinha a opção, né, solicitar mais limite. E aí fizemos o procedimento e deu tudo certo, ok? Eu quero falar para vocês aí, pessoal, que o segredo aí de estar conseguindo aí a função do Mercado Crédito e também do cartão de crédito é movimentação, tá bom, galera? Não tem para onde correr, tá bom? Banco Mercado Pago é um dos melhores bancos, né? Aí para estar liberando limite de crédito no cartão e também essa função aí de empréstimo pessoal, né, que é o Mercado Crédito, que ajuda bastante, mesmo com as taxas de juros super elevadas. Mas não tem nada melhor do que nós termos aí uma linha de crédito disponível, né, para na hora de uma emergência, porque a gente sabe, né, que quando chega uma emergência, a gente não vai nem pensar duas vezes, né, pessoal? A gente vai lá, né, pega, parcela aí da forma que dá pra gente, ok? Agora, ruim é não ter nenhuma linha de crédito disponível, né? Aí quando as coisas apertam, a gente fica sem saída, né, galera? Então é isso, pessoal, o vídeo de hoje, né? Esse compartilhamento aqui dessas informações. Aqui tem todo o passo a passo da conta dela, né? Desde o início aí da abertura, né? As movimentações que eu sempre falei que iria fazer. E aí depois ela conseguiu, né, o cartão e agora recentemente o Mercado Crédito. Então, como eu falo, pessoal, movimente bastante sua conta, tá? Não precisa ser valores assim muito altos, né? Basta você fazer movimentações pequenas, como abastecimento de combustível, compras na padaria, pequenas compras na lanchonete, no supermercado, que isso vai somar para montagem do seu histórico aí de relacionamento com a instituição, tá bom? E eu tenho certeza que até o final de dezembro você vai conseguir suas linhas de crédito e também seus aumentos de limites aí na sua conta, ok? E se vocês gostaram desse vídeo, já deixa aqui abaixo seu like, não deixe de se inscrever no nosso canal e tá ativando as notificações para não perder nenhuma novidade. Nós somos um dos canais aqui do YouTube que mais tem vídeos a respeito do Mercado Pago, né? Muita gente foi beneficiada aqui no canal através das dicas, né? Tiveram aumento de limite, tiveram Mercado Crédito e etc, galera. Então, acompanhe sempre o nosso canal, tá bom? Vou ficando por aqui com mais esse vídeo. Qualquer dúvida, deixe aqui abaixo nos comentários e assim que possível, estaremos respondendo a todos vocês. Um forte abraço a todos e a gente se encontra no nosso próximo vídeo. Valeu!